tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje é sexta-feira, já falei isso, né? Hoje é sexta-feira, não sei que data é hoje, mas de qualquer forma eu tô sozinha. Que essa semana a Dani vai trabalhar em casa, né? Esse fim de semana e a semana seguinte. Então eu tirei bastante leite, que nem uma vaca. E ele vai ficar com a Sofia e a gente vai passear. A gente, eu e você, né? Você sabe que eu sempre levo vocês pra passear comigo. Então eu estou nesse exato momento tirando o carro da garagem. Por isso que às vezes vai ficar escurinho. Mas vocês me perdoem, porque pra... né? Só pra eu sair daqui. Bom, pra onde eu tô indo? Pra onde eu vou levar vocês? Deixa eu contar pra vocês o que que tá acontecendo. Dá pra passar aí, meu filho? Dá, né? Obrigada. Sim. Eu estou indo lá no Shopping Alexandria, porque hoje é Shopping Night aqui em Roterdão. E você tá na contramão, viu, sua louca? Só porque você tá de scooter? O telefone tá ficando torto, gente. Desculpa aí. Se você tiver toque, esse vlog não é pra você, porque o telefone ficou torto. Mas, de qualquer forma, é o seguinte. Eu tô indo lá no Shopping Alexandria porque eu tô cheia de cartão presente que eu ganhei nas visitas da Sofia, sabe? Muita gente trouxe cartão presente... da Rema, da pré-natal, da lojinha de coisa de criança, né? E deixa eu contar pra vocês o que eu tô precisando pra ela. Que é até pecado dizer que eu tô precisando, que a menina tem tudo. Mas ela tá numa fase, graças a Deus, né, gente? Mas ela tá numa fase que... ela agora tá começando a prestar atenção nos brinquedinhos. Por exemplo, no mobile que tá em cima do berço. E ontem, quando eu saí com ela pro centro, eu percebi que quando ela tava chorando e tal, se sentindo meio abandonada por estar ali no carrinho... Ela parou de chorar, porque ela não tava com fome, tava com a fraldinha limpa, tudo certinho. E ela parou de chorar quando eu fiquei brincando com um paninho assim em cima dela, sabe? Então aquele paninho chamou a atenção dela e ela ficou olhando pro paninho, tipo, por quase 40 minutos. Acho que quase uma hora, sabe? Acho que quase uma hora eu consegui segurar a atenção dela só com um paninho. Então eu vou aproveitar que eu ganhei esses cartões presentes das minhas amigas que vieram me visitar. Se estiver me assistindo, obrigada. E vou comprar uns brinquedinhos pra colocar tanto no carrinho dela quanto no car seat, no... ai, gente, no banquinho aqui do carro, na cadeirinha do carro. Então eu tô indo pra lá pra isso. Chamei minha irmã, adulei, vamos, mas vocês sabem, né? Pra tirar aquela ali de casa é difícil. Mas ela já passou o dia todo comigo ontem, então não vou reclamar dela, não. Então é isso, eu vou levar vocês pra passear comigo no shopping, tomara que tenha coisa legal pra comprar. Fim de semana vai começar, gente. E esse vai ser dos bons. E eu vou vlogar pra vocês. Vamos. Gente, o dia tá muito gostoso. Vocês não têm noção. Tá um sol. Acho que tá mais de 20 graus. E eu tô numa parte do Alexandre que não é mais Alexandre, quer dizer, eu não sei. É, ainda é. Só que é a parte dos mega stores, que são as lojas assim. A versão bem maior das lojas normais. Então eu vou numa pré-natal que tem aqui, que é bem grandona e tem muita variedade. Comprar um presentinho pra Sofia. Afinal de contas, semana que vem ela faz 3 meses. Então, presentinho de 3 meses pra ela. Pega esse carrinho de plástico, super fácil de dirigir, pequenininho. Adorei, é aqui na Big Bazaar. Olha que fofura. É muito pequenininho, gente. E super fácil de dirigir, adorei. Gente, tô saindo do shopping agora. Eu comprei milhões de coisinhas pra Sofia. Nada pra mim. Gente, eu não quero virar aquelas mães que só pensam nos filhos e esquecem delas. Não, isso não vai acontecer. Mas tô super feliz que eu comprei coisinhas pra cadeirinha, pro carrinho. Comprei milhões de coisinhas, comprei meu jantar também, né? Que Dani já ligou dizendo que já vai começar a comer sem mim. Olha o marido. E é isso, tô indo pra casa, o dia tá muito lindo. Vamos lá. Casa, vou dar a parcial. Sofia acordada, olá. Olá, mamãe. Olha, acabou de acordar, tá calminha. Maridão assistindo Narcos. E eu vou jantar. Pasta mama. Delícia. Pelo amor de Deus. Gente, olha essas mechas fininhas. Eu fico de cara, porque fica tão natural, ó. Olha, gente. Tá aparecendo. Maravilhosa. Manu, você arrasa demais. A cabeleireira oficial, Bruna com 2 N's. Arrasou. Tem que arrasar, porque ela é exigente. Viu? Eu sou muito exigente. Será que nada? Ai, mas eu adoro. Ai, pra mim é o meu dia de folga. É aqui no salão, a minha terapia.
Cabeleireiro é terapeuta, né? A gente chega aqui cheio de problemas e sai toda feliz. Cheio de problemas. A gente tem que ser palhaça, a gente tem que ser amiga. A gente faz até milagre. Faz milagre, é mesmo. Eu digo assim, gente, aqui não é igreja. Não é igreja. O pessoal não entende. Eu digo assim, gente, eu sou só uma cabeleireira. Você é não, fia. Aqui é igreja. Eu vim aqui. Ah, resolveu os problemas. Resolveu os problemas. Aí só vem bomba. Ah, é a UTI, é a UTI. UTI Manuela Rea Fest. Não é salão Manuela Rea Fest. O meu não, o meu já nasceu assim, linda e loura, né? É. O meu é um diferente. Vocês que veem os vídeos sabem, né? Desde o começo. Que sempre foi assim, linda e loura. Linda, loura, maravilhosa. Só que não. Só que não, né? Mas a gente finge. É, né? Porque não, já nasci assim, brilhando. É uma estrelinha que caiu do céu. Amém. Ai, gente, tô aqui de novo, mais um sábado no salão. Sai correndo, vem pro salão. E você, se estiver gostando, já dá aquele joinha aqui pra mim e pra Manu, pra gente ficar feliz. Ei, olha ela, linda e maravilhosa, bem tratada, adoro. Gente, acabei de sair do salão, como vocês viram que eu tava lá na Manu, né? E tô aqui super gata mais uma vez. Ai, gosto muito. E eu esqueci de contar pra vocês que amanhã eu tô indo pra uma festinha das au pairs, que foram au pairs aqui no ano que eu era au pair. Nossa, eu falei au pair 500 vezes. Mas elas, umas casaram, as outras estão aqui trabalhando, etc. E amanhã a gente vai ter uma reunião, a gente vai se encontrar. Ficou combinado que cada um ia levar um prato, né? Então eu fiz uma torta de frango de pão. E eu esqueci de falar pra vocês que eu ia fazer essa torta e eu fiz. E enquanto eu tô dirigindo pra casa, eu vou deixar as imagens da torta aí pra vocês verem, tá bom? Fica assistindo. Mais um domingo. Olha só quem tá ali. Ai, meu Deus. Não quero aparecer no vlog. Não quero. I'm not a morning person. I'm a macho man. Agora? Yes. Olá, pessoal. Bom dia, meninas. Bom dia. Sou um macho. Não, macho não. Badam. É macho, é macho, tô. Yeah. É. É bom homem. É bom homem. É. Assim ficou a minha torta de frango, olha só. Arrasei no capricho. Só que aqui nesse espacinho e nesse eu vou colocar a batata palha. Ficou meio natalino, não foi, gente? Mas tá valendo, o que importa é matar a fome. Tô muito orgulhosa do meu masterpiece. Masterchef me chama, só que não. Adorei! Oi, gente! Hoje eu tô no banco de trás, vocês nunca veem essa cena, né? O carrinho de Sofia tá aqui e Sofia está aqui do meu lado. Tô aqui morrendo de rir, porque é Brena que tá segurando a torta lá. Eu tô segurando o prato dela, que é o que é isso aqui, Brena? Creme de batata. Um creme de batata. Tá com a cara boa, hein? Quando botar o queijinho pra gratinar. Gente, e... Ui! Saúde, bebê! Saúde, bebê! Tá um carnaval, a cadeira de Sofia está um carnaval. Olha o soninho, dorme já. Então é isso, minha gente, eu vou levar vocês pra festa com a gente, tá bom? Vamos lá! Deus me livre essa porra, Mela. Eita, Brena! Gente, Brena tá segurando a torta. Valeu! Essa porra vai cair, tô falando. Ai, meu Deus! Deni, devagar! Olha a torta e sua filha aqui também. Olha, cheia de coisa. Olha, gente, comprei esse travesseirinho. Comprei esse negócio aqui, ó. E lembra que eu disse ontem que eu ia na pré-natal comprar as coisas, ó. Comprei brinquedinho. Comprei esse travesseiro aqui. Tá cheia de coisa. Oh, meu Deus.
Brena, segure! Segurando aqui no foco. Tá sambando muito. Tô aqui no almoço com as ex-au-pairs. Tem que fazer um vlog, né? Tô com a turma aqui, ó. Beijo, Kate. Oi, pessoal. Os também do ano passado. Tudo bem com vocês? Lari, manda um oi pra galera. Hello, people. Manda um joinha. Curte aí, ó. Manda um joinha. Curte o vlog. Me printa, printa. Pô, o joinha, o joinha. Joinha com cervejinha. Gente, eu ia mostrar. A Virna. Todo mundo, Brena. Olá. Todo mundo. Gente, eu ia mostrar pra vocês a mesa das comidas. Legal. Mas, tipo, os animais aqui detonaram, olha. Gente, tinha muita comida, empadão, beijinho, gratinado de batata, salpicão, não sei o que, mas eu vou mostrar pra vocês a torta. Vou mostrar a minha torta. Tipo, já tá menos da metade, a galera destruiu. Nossa, tá tão embaçado. Que meu telefone tá embaçado? Sim, o vlog continua com tudo. Desculpa que as imagens anteriores estavam um pouco meio embaçada. Mas é porque minha lente tava suja, mas agora eu limpei e tá normal. Então o vlog vai continuando. Eu tô com o almoço aqui com as ex-au-pairs do ano de 2011, quando eu fui au pair aqui na Holanda. Essa turma toda foi au pair aqui e hoje já estão casada com seus pets. Não digo seus pets porque só eu que tenho filho, né, gente? Ai, meu Deus! Mas tá valendo, vou vlogando pra vocês. Se você gostou, já sabe o que tem que fazer, né? Please, dá um joinha. Que a lente tá limpinha, vou mostrar pra vocês a mesa, o resto, né? Que a galera detonou. E o best baby ever? Best baby ever. Tá dormindo. Olha a torta de frango como ficou, gente. Não deu pra mostrar o final. Mas aí eu coloquei batata palha, ervilha, tomatinho, ó. Ai, gente, ficou muito boa. Todo mundo comeu. E aqui tá o restante das comidas. Essa porta transparente, Dani mijando ali, ó. Pega essa intimidade. Pega essa intimidade. Olha eu com um beijinho na mão. Não vai olhar não, é? Tá olhando pelo espelho aí. Essa intimidade que eu tô vendo você mijando. Ai. Ei. Intimidade é uma bosta. O YouTube todo vendo você mijando. Intimidade é uma bosta. É o quê? Deu pra ver pelo espelho? Deu pra ver pelo espelho? Olha aqui. Ah, não tô vendo. Ah, tem um espelhinho ali, entendi. Beijo, manda beijo pro povo. Pede joinha. Pede um joinha. Joinha? Isso, manda a galera dar joinha. Que é o Inocêncio. Inocêncio, olha pra cá. Inocêncio é tímido. Ele é tímido, mas esse é o Inocêncio. Isso é nome de gente? Não, é nome de gato. Inocêncio. Olha, acho que Inocêncio quer tomar cerveja, hein? Sofia, dá um oi pra galera. Pega essa sobremesa. Pudim de leite condensado da Kate. Eu mereço, não mereço? Peraí, falou em pudim? Todo mundo saiu da sala. Todo mundo saiu da sala e foi comer o pudim. Ai, delícia. Olá, gente. A gente acabou de sair lá da festinha. Foi muito divertido, muito legal. Quando vocês viram, muita comida, né? Tô aqui, meu Deus, comi demais. Quero agradecer as meninas au pairs que se reuniram, que vieram e tal. E agradecer a Lari por ter hosteado nessa festinha. Foi muito gostoso rever todas vocês. Mas eu vou encerrar o vlog, mas peraí, não me desligue. Porque eu vou deixar vocês com uma coisa muito legal que aconteceu. Foi muito engraçado. Tinha uma moça lá, uma japonesa, que tava hospedada na casa da Lari. E essa moça, ela faz canto lírico, né? Canto lírico, Brena, que chama? É. Canto lírico, tipo, muito bonito, muito bonito. Mas é claro que brasileiro tem que escrachar, né? A gente não pode ver uma coisa bonita e deixar ela bonitinha, tem que escrachar. Então eu vou deixar pra vocês o vídeo dela cantando o canto lírico e ela falando algumas palavrinhas em português, cantando. Então fica de olho, se gostar, deixa o joinha e não deixa de se inscrever. Até a próxima, tchau! One more.
Even the babies stop crying.